Bom dia a todos e todas, né? Eu sou a Natânia, eu sou historiadora de formação, trabalho com quadrinhos já tem algum tempo. Eu preparei hoje uma apresentação fazendo um balanço assim geral sobre a questão da inserção das mulheres nos quadrinhos, pegando o Brasil e outras regiões, não todas, né? Mais uma amostragem, para a gente poder falar um pouco sobre a questão da própria presença das mulheres na produção de quadrinhos e de como essa presença ela vem sendo revelada com mais clareza nos últimos anos através das pesquisas feitas no campo da história das mulheres, na história das mulheres nos quadrinhos. Tá? Então, como eu falei, a gente vai falar nessa apresentação sobre a questão da inserção das mulheres nos quadrinhos a partir de uma visão vamos colocar assim, histórica, né? Falando um pouco sobre essas mulheres, né? Eu vou começar com talvez a principal referência que a gente tem nessa com esse campo, que é a Trina Robbins. Trina Robbins, que é quadrinista e que se tornou uma historiadora aí dos quadrinhos nos Estados Unidos, ela foi a primeira pessoa que levou a sério essa questão de onde estão as mulheres, né, no mercado de quadrinhos. Quando ela, na indústria, né, quando ela foi indagada, né? Ela indagou, né? Por que que as mulheres não estão aparecendo nessa história? E ela coloca o desafio, né? De buscar, pesquisar, né? Onde estão as quadrinistas? Porque a memória dela de infância, ela se lembrava de muitas delas. E quando as pessoas falavam que sobre quadrinhos, não referiam às autoras, né? As mulheres que trabalhavam na indústria. Mas é bom assim, eu gosto de colocar uma coisa mais ampla. Quando você fala em trabalhar na indústria dos quadrinhos, você tem as roteiristas, tem os desenhistas, as letristas, cada função dentro dessa indústria, ela tem uma importância no produto final. Então, essas mulheres são mulheres que devem ficar registradas. E esse registro é uma coisa muito complicada, né? A Trina Robbins levanta essa questão nos Estados Unidos, e essa questão acaba sendo levantada em outros países também, inclusive o Brasil, né? A memória dessas mulheres é uma coisa que tem importância. Por quê? Porque compõe um quadro geral. Você vai falar da história dos quadrinhos e deixar as mulheres de fora, é você deixar uma lacuna que precisa ser preenchida. E aí são mulheres que, infelizmente, elas não têm nem rosto muitas vezes. Então, aqui eu gostaria de falar da questão desse pioneirismo, tá? Você tem muitas pioneiras. Muitas mulheres que lá atrás, há 100 anos atrás, há 50 anos atrás, 60 anos atrás, tiveram um papel importante na indústria, né? Foram pessoas que contribuíram de forma significativa, mas a memória delas praticamente está desaparecida. E buscar essa memória é muito difícil. Eu falo por experiência própria, é muito difícil. Eu, há um tempo atrás, eu tentei recolher dados sobre a Helena Fonseca, que foi uma quadrinista que trabalhou muito com aventura e com terror no Brasil, cujos personagens, os quadrinhos fizeram muito sucesso. E é assim, até a data de nascimento dela é difícil achar. Eu não consigo achar dados dela, uma foto, uma imagem. O que ficou dela para a gente, o legado dela é o trabalho dela. O trabalho dela está ali. Então, é uma coisa que chega a gerar um certo desconforto. É, né? Uma pessoa que tem um trabalho tão volumoso, uma pessoa que contribuiu tanto, e a gente não consegue uma foto, uma imagem dela. A data de nascimento dela, a gente não sabe se ela está viva ou se ela está morta. Né? E é uma coisa muito complicada. As pessoas que a conheceram, ou as pessoas que tiveram contato com ela um determinado tempo atrás, não sabem dela. Com a própria família, a gente não sabe como contatar. Então, a pesquisar essas mulheres é muito complicado. Você pensa assim, ah, mas se tem a obra dela, o importante é a obra. Eu não. Acho. Eu acho que você deve sempre trabalhar o autor com a obra, porque senão é um trabalho que vai ser incompleto. O autor é parte significativa desse mundo. Então, falar do quadrinho e não poder falar da obra é complicado. E aí você vai ter, estou falando dela aqui, mas na França, Alemanha, Suíça, você vai encontrar vários países aonde os vestígios
dessas mulheres são complicados, são difíceis de achar. Então, muitas vezes tem um nome, às vezes a data de nascimento, quando morreu, mas a biografia dela é uma coisa que ainda está em suspenso, em interrogação, e em muitos casos talvez nunca seja escrita, pela ausência de documentos, de registros, né, disponíveis, que nem sempre a família guarda. Muitas vezes, a Michelle Perrot fala que muitas vezes as próprias mulheres, elas eliminam os registros que elas fazem, né, os diários, as cartas, elas acabam se descartando, ou a família descarta. Então, é difícil você fazer essa história, vamos dizer assim, íntima, né, conhecer mais um pouco dessas mulheres. Aqui eu trouxe três exemplos de que a gente pode falar de pioneiras nos quadrinhos, aqui no caso do Brasil, a Pagu, né, a Patrícia Galvão, as tiras delas foram publicadas, né, no Homem do Povo, no jornal periódico de 1930. Uma aqui, a Giselda de Melo, ela contribuía com quadrinhos, criou personagens para o Tico-Tico em 1944, né, e chegou a trabalhar também na televisão. Ela é uma pessoa assim que teve deixou uma marca muito forte, tanto no, nos quadrinhos quanto na televisão nos anos 40, 50 e 60, tá? E a Cida Godoy foi uma fantástica quadrinista que pegou ou transformou o folclore do interior de São Paulo, da vivência, as memórias dela quando de criança, em contos de terror que fizeram muito sucesso nos anos 70. E aí, bom, vamos falar vou soltar algumas particularidades sobre essas mulheres quadrinistas, algumas ainda vivas, outras que já nos deixaram, como o caso da Kleber Teixeira, que nos deixou aí recentemente. Kleber Teixeira foi uma pioneira nos quadrinhos, começou a publicar em revistas nos anos 60, ela publicava quadrinhos para adultos, né, uma coisa que vai ganhar muita importância na França, vai ganhar um público relativamente grande nos anos 60, 70 em diante. E ela tem uma particularidade sobre ela que eu gosto muito, né? Ela tem uma produção e uma história, uma biografia muito interessante, mas uma particularidade dela, ela foi a primeira pessoa a ter sucesso na autopublicação. Primeira pessoa, não é a quadrinista, é a primeira pessoa mesmo, entre homens e mulheres, né? É a primeira que vai ter sucesso na autopublicação. Ela se autopublicou. E ela conseguiu gerir a sua produção de uma forma inédita, um sucesso muito grande. A Kleber Teixeira ganhou o mercado se autopublicando, sem estar presa a nenhuma editora, a nenhum contrato específico, e ela vai fazer um grande sucesso e vai se manter como quadrinista de prestígio, né, publicando o que ela queria, né, e com uma distribuição relativamente considerável. E uma autora publicada em vários países, lida em vários países e que serviu de inspiração para várias gerações de quadrinistas, assim, nos anos 70, anos 80, e até mesmo hoje a produção dela é considerada referência. Ainda a França, uma coisa que um detalhe que algumas pessoas conhecem, mas não sei se todos, a França é um país ainda muito sexista com relação à participação das mulheres nos quadrinhos. Tanto que, para combater esse sexismo, você teve a criação da Fundação, da Associação Artemisia, que criou o Prêmio Artemisia, que todo ano, dia 9 de janeiro, se não me engano, eles premiam os melhores quadrinhos feitos por mulheres publicados na França, tá? E são quadrinhos excelentes. Eu já tive a oportunidade de participar de uma das premiações e eu sempre tenho acesso todo ano à lista dos finalistas. E são quadrinhos maravilhosos, de qualidade muito grande, né, que entram em choque com certos preconceitos com relação à produção das mulheres na França. Em 1916, teve uma grande polêmica em Angoulême, por causa da ausência das mulheres na listagem final para o Grande Prêmio, para o Grand Prix. Tá? E essa polêmica, ela acabou dando impulso a um movimento que está até hoje crescendo, que está dando mais espaço para as mulheres. Inclusive, a gente vai ter a premiação aí em 1919, depois de muitos anos, uma mulher vai ser premiada novamente. E o espaço também foi cedido e aumentado na França para essas mulheres que ainda ocupam um espaço relativamente pequeno dentro da produção nacional. Se eu não me engano,
Cai algo em torno de 30%, entre 25% e 30%. Mas foi um grande salto, tá, gente? Há 10 anos atrás, você tinha aí menos de 20% de mulheres participando do mercado. Na França, hoje, você tem quase 30%. É assim, em termos da história dos quadrinhos na França, das mulheres, é um avanço. Mas se a gente pensar bem, é um número ainda muito pequeno para um país que tem uma tradição nos quadrinhos como a França tem. E aí, a gente vai pegar para uma outra realidade, a realidade na Suécia. A Suécia tem um investimento muito grande na produção de quadrinhos. Inclusive, você tem um orçamento, né, do governo destinado justamente a isso. É, na televisão, no horário nobre, você tem programas especializados para resenhar quadrinhos. Eles discutem. Como você discute um filme, eles discutem um quadrinho lá. E os autores têm a possibilidade de publicar. Tanto no país quanto no exterior. Geralmente a publicação lá ela é feita em duas versões, em sueco e em inglês, porque o idioma sueco limita o mercado, mas o inglês, ou mesmo o francês, abre para que o autor possa ser republicado em outros países. Por exemplo, aqui eu coloquei um exemplo da Liv Strömquist, que é uma autora fantástica. Faz um trabalho muito legal com quadrinhos feministas e quadrinhos assim que tem um potencial, inclusive, pedagógico. Ela pesquisa, vai a fundo, ela faz análise sociológica, histórica, psicológica, para montar as narrativas. Ela é publicada em diversos países. No Brasil, ela tem duas obras, inclusive essa, A Origem do Mundo, são publicadas aqui. E ela é uma das autoras suecas mais lidas no mundo, e vende muito. Na França, a gente tem a Nelly Furnack, que é uma autora que está sempre publicando anualmente, lançando na França. Então, são autores de um país pequeno que investe muito nos quadrinhos e que dá um espaço muito grande para as mulheres. Por lei, as editoras têm que reservar pelo menos 50% de cotas para mulheres. As mulheres têm 50%. Então, existe aquela ideia de paridade, né? É metade da nossa indústria reservada às mulheres, mas elas estão ocupando mais da metade. Elas estão liderando essa indústria dos quadrinhos e fazendo muito sucesso, tanto na Escandinávia, ali, no geral, na Europa, quanto também em outros países. E aí, eu falando da Anneli Furnack, ela é uma da. Uma autora que eu gosto muito, tá, gente? Eu gosto muito dela, tenho obras dela, que eu gosto da sensibilidade, a forma como ela tem um trabalho até autobiográfico, quando ela pega certos temas, o estilo dela me agrada muito. Tanto o estilo da escrita quanto da arte, né? E ela tem, ela numa conversa que eu tive com ela, umas perguntas que eu fiz para ela um tempo atrás, ela fez até uma comparação, né? Que ela, quando foi, começou a publicar na França, começou a ir para a França para lançar seus livros e tudo, ela levou um choque muito grande da realidade das mulheres nos quadrinhos na Suécia, era muito diferente da realidade dos quadrinhos das mulheres na França, tanto para o espaço editorial quanto o tratamento que elas recebiam lá. E vamos à Coreia do Sul, ou Leste Asiático. Eu não, a Valéria Fernandes está presente aqui, a especialidade dela é Japão. Eu não me arrisco muito a falar do Japão, embora eu saiba que no Japão as mulheres têm uma importância muito grande no mercado do mangá. É muito, muito grande. Mas a Coreia do Sul, eu já tenho alguns estudos sobre os webtoons e os manhuas, então eu me arrisco a falar de lá. Até porque lá a gente tem um crescimento assim muito rápido da participação das mulheres na produção de quadrinhos, principalmente por conta da criação desse novo gênero, tipo de forma de fazer o quadrinho para o Webtoon, que é o quadrinho feito para leitura no smartphone. E tem uma saída muito grande dentro da Coreia, é exportado para outros países, é fácil o acesso, né? Você tem webtoons que estão em vários idiomas, e é também um produto transmidiático, né? Muitos autores têm as suas obras adaptadas para séries, para filmes, para jogos, né? Então é um mercado muito grande, é um mercado muito amplo, é um mercado trilionário. Né? Bilionário, trilionário, rende muito. Os autores que são autores. É que estão de ponta, eles têm salários assim, vamos dizer assim, vale muito a pena. É um trabalho que se faz em casa, é um trabalho que você não precisa estar no estúdio para poder realizar. E a participação das mulheres na produção de webtoons
É muito expressiva mesmo. É, de todos os países que a gente passou por aqui, é o lugar onde elas mais se destacam. Tá? E no, você tem aí uma diferença, assim, que eu falo que é muito significativa. Há 10 anos atrás, 30% das pessoas que produziam quadrinhos na Coreia do Sul, entre quadrinhos feitos para impressão normal e webtoons, era de mais ou menos 30 a 35%. Hoje, elas representam, na última pesquisa realizada em 2021, 66,5%. A maioria delas trabalha com webtoon. A gente tem autoras como a Kim Jensen Quinn, que é publicada aqui no Brasil com muito sucesso, autora de Grama, Único, A Esfera, Jean, que faz muito sucesso aqui no Brasil, ela é muito vendida aqui, mas e os webtoons também são muito consumidos no mundo todo. Mas o próprio mercado sul-coreano, ele é muito forte, né? Praticamente quase 70% da população consome esse tipo de quadrinho, esse tipo de mídia. E aí existe um incentivo tanto do governo, né, da parte de vista econômico quanto cultural. E lá o quadrinho é realmente indústria. Ele é produção, praticamente, produção em série, em massa, diferente de outros lugares, em que, apesar de ser uma indústria, ainda se dá um pouco mais de valor e relevância à questão artística, né? A produção, a qualidade não apenas do desenho, mas a narrativa também. E, finalizando, o Brasil, né? O Brasil, a gente pode dizer que nos últimos 10 anos, colocar 10 anos aqui, colocamos só uma década, as mulheres têm invadido a cena dos quadrinhos de todas as formas. Aí os festivais de quadrinhos, como o FIC, que aconteceu agora, né? Você tem os grandes festivais que estão acontecendo ainda esse ano, a presença das mulheres é muito grande. Elas estão produzindo uma quantidade relativamente maior de quadrinhos a cada ano. Você tem, aqui eu coloquei um quadrinho de Carol Ito, uma autora que eu gosto bastante. A forma de divulgação desses quadrinhos, ela tem variado muito. Você tem muitos quadrinhos sendo publicados no Instagram. Eu mesmo acompanho séries de quadrinhos no Instagram. Você tem quadrinhos que estão sendo lançados no Catarse, né? Você tem quadrinhos que são disponibilizados gratuitamente. Você tem desde webtoons a webcomics. As mulheres estão encontrando nos quadrinhos uma forma de expressão livre, né? E muitas vezes uma coisa que começa de forma despretensiosa e acaba atingindo um público grande. A gente tem autoras de várias partes do Brasil que estão fazendo um sucesso muito grande com seu material. Às vezes um material que tem uma certa militância com relação ao feminismo, às vezes um material puramente autobiográfico, mas que tem um público que apropria desse quadrinho, que se identifica com ele. No Brasil, dados assim sobre participação de mulheres não é tão preciso quanto não são tão precisos quanto na França, na Suécia, na Coreia do Sul, mas eu achei uma notícia, um vídeo no YouTube falando sobre um número em torno de 35% hoje de mulheres participando, mas eu particularmente não tenho como provar isso, teria que fazer uma pesquisa bem extensa para isso. Acho que possivelmente é mais do que isso. Mas uma média de 35% hoje a gente tem de produção de quadrinhos por mulheres. E assim, eu finalizo aqui falando que eu acho que a tendência é dos mais variados tipos, atendendo os mais variados gostos, as mulheres estão presentes em todos os gêneros hoje. Não existe hoje uma coisa, que eu acho que também que nunca existiu, de falar que esse quadrinho é um quadrinho específico para mulheres. As mulheres estão na aventura, elas estão no terror, elas estão na ficção, na fantasia, elas estão fazendo autobiografias, quadrinhos históricos, como sempre fizeram, só que ganhando um pouco mais de visibilidade. Eu torço para que, até pelas condições que nós temos materiais hoje, a questão da informação, a memória delas possa estar presente para as próximas gerações poderem não ter, pelo menos, uma imagem de quem produziu aquela obra,
né, que está sendo lida ali, porque o quadrinho, ele é um produto que ele não tem época, né? Assim, embora ele tenha marcos, né, produzido em determinada época e tal, ele pode ser lido em qualquer momento. Então, o quadrinho, ele é uma fonte para a gente que trabalha com a história, e ele é uma forma de leitura que pode agradar o leitor de qualquer época, de qualquer momento, dependendo daquilo que ele espera do produto que ele está consumindo. Então, eu espero não ter passado o tempo que eu não Esse foi mais um episódio do Takes do Nupec. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like e aproveite para assistir o vídeo completo no link abaixo. Quadrinhos de academia? É na UEMS, é no Nupec. Aproveite, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações e receba todas as nossas novidades em primeiríssima mão. Valeu!